Salão Oval, mais uma vez da Paraíba, agora para falar com Romário Reis, quarterback do Caçadores. Romário, fala um pouco para a gente viu no último jogo da Arena Pernambuco, o ataque do Caçadores dinâmico, você conectando muitos passos para o Marlon. Qual foi o peso e a diferença que fez o Marlon no jogo de hoje? A falta do Marlon. Cara, era um jogo que eu sabia que o front serve do Spags é muito forte. É, eles iam tentar parar o nosso jogo corrido, como eles conseguem, é um front serve muito forte. E a gente tinha que abrir no passe. Só que sem o Marlos é meio complicado, porque a gente usou hoje só mais recebedores experientes, ou experientes não, novatos. É, não tinham aquela malícia que o Marlos tem, então dificultou muito o meu jogo, dificultou. A gente já sabia disso, eu falei para os wise novatos, a gente só tá com novato hoje de recebedor. Eu falei para eles a importância deles se destacarem, se apresentar no jogo. Infelizmente, não deu muito certo. A gente teve algumas jogadas, mas acabamos sofrendo um touchdown. Mas aí a gente vai forte agora pro jogo do Pires para botar eles para rodar, dar experiência pra esses wise para nos playoffs eles jogarem melhor. A gente já tinha falado, inclusive no Salão Oval, das perdas de tanto de Marlos quanto de Paulinho da Lousa Line, que são jogadores experientes, que fazem diferença no seu time. Você hoje veio homenageando o Marlos, mas o foco agora é virar a página para terminar os playoffs 5-1 e enfrentar e já engrenar nos playoffs? Não, com certeza, a gente vai usar esse jogo aí do Pires, certo? Que é o Pires me fala já que está rebaixado, certo? Então é um jogo para cumprir tabela, mas a gente vai botar os nossos recebedores, os nossos jogadores não têm experiência para jogo, porque eles precisam disso, e a gente vai precisar deles nos playoffs, então a gente tem que dar essa confiança para eles. Então o próximo jogo é isso, a gente vai trabalhar para terminar 5-1, certo? Trabalhar nossos recebedores para chegar forte no playoffs. Aqui de João Pessoa, com Romário Reis, para o Salão Oval.